disse que duas planas tinha que subir para uma depois. Estaria botando os donos ali. Gostei da camisa, Brian. Tá beleza. Tá bom, não tem problema não. Eu tenho mais essa teia. Peraí, vamos pra aqui, que essa daqui aqui. Não, não sei. Tá lindo aí, né, cara? Eu tô aqui no meu bate. Então tem que ir lá buscar outra câmera que tem. Não sei como, cara. Dois caras. Não dá, cara. Eu falei contigo, Patrick. Eu fui esperar um negócio assim, cara. Então, aí eu fui lá uns 20 minutos pra mim. 20 minutos. Aí depois eu subi lá. Sabendo você tá, mano. Thank you.
mão do Panico. Dá pra pegar bastante gente.